Uh-huh. What are you, my friend? Very good, Paul. Pensava que era novo, mas aí já parece terceira, cara. Já te deram a estátua? Já sou estátua aí, cara. Que sensação têm de serem capa do FIFA? Para mim é uma conquista para as novas gerações, sabes? Porque na minha época saí em alguma capa, mas agora que não jogo futebol, pois é uma sensação de que ainda se lembram. Acabava por ser um sonho, era poder ter o nosso jogador no FIFA e ser capa, então é acima disso. O meu irmão vai ficar mais contente que eu. Porque ele adora FIFA. Nos meus primeiros anos de futebol, digamos assim, era o meu pai que era treinador. E na altura comecei até porque o meu pai treinava os pequenitos. Treinava com os 6, 7 anos. E eu na altura ainda tinha 5, acho eu, era mais novo. E a partir daí começou-me a levar sempre aos treinos, aos torneios que havia lá por Viseu. Tirava-me do jogo para os pais não dizerem que só joga porque é o filho e não sei o quê. E então acabou por deixar de treinar os miudinhos. E depois passou-me a acompanhar sempre. Com 10 anos, o que queres é jogar futebol. Sem dúvida foram anos fantásticos porque tinha uma grande paixão pelo futebol e tinha que apanhar um autocarro, tinha que apanhar o barco, depois tinha que apanhar outro autocarro para chegar a Alvalade. E a paixão por jogar futebol fazia com que eu tivesse que fazer esses sacrifícios e, ao mesmo tempo, o sacrifício de ter que levantar-me cedo para ir à escola e continuar a estudar para poder treinar, porque se não tivesse boas notas também, logicamente, não me permitiam fazer tudo isto na parte desportiva. Depois dessa experiência nos Pastilhas, fui provar a minha sorte ao Sporting e, a partir daí, estive nas camadas jovens até sair para a Espanha. Saí de casa aos 11 anos, aí fui para lá para a Casa do Dragão, na altura. Nos primeiros dias, liguei logo ao meu pai a chorar, para dizer, anda-me buscar. Ele disse, ok, eu vou-te buscar, mas também não te levo mais. Isso, então não, deixa de estar. Eu fico. Como vivemos, neste caso, em diferentes gerações, eu já deixei o futebol desde 2009 e certamente tu, nessa altura, começavas a ver futebol, a ver outros jogadores portugueses na nossa seleção. Com qual gostarias de ter jogado? Para ficar bem, tinha que dizer a ti. Não, mas eu desde... Eu, por exemplo, tinha o meu ídolo, que era o Paulo, e tive essa possibilidade de jogar na seleção com ele, né? Eu realizei esse sonho, né? Eu, na altura, jogava ali como 10. Acabamos por nos identificar e olhar mais para os jogadores que jogavam na mesma posição que nós. O Rui Costa não me lembro de o ver jogar. O Deco ainda me lembro um pouco. Mesmo jovem, miúdo, pá. Era um desses dois que gostaria de jogar. Lembras-te do hat-trick que este menino fez? Eu não vejo jogos de futebol. Eu não vejo futebol. Não vejo, só vejo Sporting. Foi uma loucura. Mais jovem. Foi o jogador mais jovem a fazer um hat-trick numa competição europeia. Este fenómeno está ao outro lado. João, o que é que sentiste naquele momento, meu querido? Foi emocionante. Portanto, no terceiro golo até vêm as lágrimas, porque foi como quitar de peso. Também não foi há muito tempo, foram há 3 anos, 4 anos. E lidar com tudo o que se falava de fora do futebol ainda era novo para mim, ainda não estava tão habituado. E então tive 2 ou 3 jogos que não fiz golo, que não tive tão bem. E depois nesse jogo acabo por fazer 3 golos. Ele está habituado a fazer 3 golos. Eu nunca fiz 3 golos num jogo, por isso não me posso lembrar dessas coisas. Como é que foi, Luizinho, ter sido bola de ouro? Para um jogador de futebol é um sonho que qualquer jogador pensa quando está no mundo profissional e, sem dúvida, para mim é um orgulho, uma honra. Era complicado poder chegar sequer a estar nos 10 primeiros pela quantidade de grandes jogadores que havia nessa geração e tive essa sorte de poder conquistar esse troféu único e extremamente prestigiante, não é? Na altura, a Youth League era a nossa Liga dos Campeões, também vibrávamos com aquilo como não vibrávamos outros jogos. Lá está, o Golden Boy para nós
era a nossa bola de ouro. Claro, foi também dos momentos mais marcantes até agora da minha carreira. Luizinho, quando é que vai o futuro do futebol português? A nível de seleção. Não falamos de clubes de seleção. Sim, eu acho que sem dúvida temos que estar muito optimistas. Nunca se sabe o que é que vai acontecer, mas nós neste momento temos o respeito mundial de todas as seleções. Penso que somos das melhores seleções que existe. Por isso, ter também a esperança de que as coisas vão correr bem. Portugal cada vez mais agora está a formar muito bons jogadores. Cada vez mais Portugal em todas as seleções domina europeus, mundiais, tudo e mais alguma coisa. E daqui para a frente vão surgir muitos jogadores portugueses com capacidades para poder ganhar. Como o João já referiu anteriormente, eu acho que neste momento somos uma seleção com muita qualidade em termos individuais, com jovens, com uma mistura de experiência. E já neste Mundial acho que temos essa possibilidade de chegar longe e de poder optar a conquistar um Mundial, por que não? Agora vou ao primeiro Mundial. Tu já estiveste em vários Mundiais. Que conselho é que me darias assim, para o primeiro Mundial, mesmo individualmente e mesmo coletivamente? Eu acho que é o começo e não há melhor forma de começar a carreira na seleção como jogar numa grande competição como é o Mundial. Eu acho que, primeiro que tudo, é desfrutar ao máximo deste grande evento, tentar ter os máximos de minutos, ser feliz e desfrutar com toda a equipe. És um espetáculo.